Acho que eu vou congelar. Pego minhas coisas, quero ir pra outro lugar. Fazendo umas magias, além de eu vou farmar. O brilho da corrente parecendo uma star. Kael, faz um chunk. Rápido, Brasil. Acho que eu vou congelar. Eu pego minhas coisas, mano. Eu quero ir pra outro lugar. Fazendo umas magias, além eu vou farmar. O brilho da corrente parecendo uma star. First Blood. Elimino brotos com a minha Dark Spell. Quero conchar. Triple kill. Tenho cards raros dentro da minha backpack. Esse cash acumulado, acho que ele me persegue. Sub-Zero. Acho que eu vou congelar. Pego minhas coisas, quero ir pro outro lugar. Fazendo umas magias, além de eu vou farmar. O brilho da corrente parecendo uma star. Eu elimino Brooks com a minha Dark Spell. Quero uma chave ligada, vou levar ela pro céu. Ela não gosta de motel. Eu gosto de mina normal que não tem estética. Prefiro uma gótica igual uma elfa. Que é pizinho da clã, já tá me deixando. É muito salsa. Minha shawty alternativa igual a mil alas. Peguei um boot de gordão, eu já tô portando. Minha calça lá embaixo, sei que ela tá reparando. Eu não forço simpatia, eu não venho trocando.